Bom dia! Hoje vamos falar de tecido nervoso, porém, antes eu quero pegar uns exercícios sobre músculos, né? Que a gente não deu tempo de resolver para fazer. E aí, vamos fazer, tá no meu livro aqui, deixa eu compartilhar com vocês, mas no livro de vocês está na página 61. Vou compartilhar aqui, ó. Esse número 1 aqui, ó. Então, na página 61. Ah, deixa eu perguntar, alguém fez algum desses exercícios do livro? Teve dificuldade em algum? Não conseguiu? Conseguiu outro? Eu marquei alguns, mas alguns só para fazer. Ah, eu acho que esse livro bem ok. Eu geralmente consigo resolver. Tá. E da lista, vocês conseguiram fazer? Da lista eu não fiz muito ainda não. Tá. Então, vou só pegar esse do Enem, vou pegar um outro falando sobre fibras lá, que era fibra do tipo 1 e do tipo 2. Não, E desculpa. pode falar, Mafê. Da lista, eu achei aquela da UERJ que fala sobre alguma coisa que inibe a. Enfim, não lembro. Achei meio difícil, que eu nem entendi o que ele estava perguntando. Tá, Mas aí depois eu olhei na internet. Ficou menos mal. mas eu vou tentar, vou abrir aqui Tá. para ver. Deixa eu mostrar. Essa do Enem aqui é uma interessante. Essa primeira, ó. Os efeitos do exercício físico na redução de doenças cardiovasculares são bem conhecidos, aumentando, por exemplo, a tolerância a infartos em comparação com indivíduos sedentários. Visando o ganho de força, de massa muscular e perda de gordura, verifica-se o uso de anabolizantes por alguns esportistas. Em uma pesquisa com ratos, confirmou-se a melhora na condição cardíaca em resposta ao exercício, mas verificou-se que os efeitos benéficos do exercício físico são prejudicados pelo uso de anabolizantes como decanoato de nandrolona, aumentando a área cardíaca afetada pelo infarto. Aí, nossa, aqui também. O gráfico que representa os resultados para esse estudo. Aí aqui está mostrando a área de infarto de um sedentário sem anabolizante, sedentário com anabolizante, exercício físico sem anabolizante e exercício físico com anabolizante. Dê uma olhada aí, que eu acho que eu só não consigo mostrar, senão acho que vai ficar muito pequenininho. Deixa eu ver. Deixa eu ir dando um zoom. É zoom máximo ou zoom mínimo? Qual desses aqui que seria o melhor para representar a área de infarto de uma pessoa sedentária sem anabolizante, sedentária com anabolizante, fazendo a pessoa que faz exercício, mas sem anabolizante, fazendo exercício com anabolizante? De todas essas possibilidades aqui. Então, página 61, coloque. Só não consigo mostrar aqui para vocês. A Ana falou que acha que é a letra B. Mais alguém? Tá, vou esperar. Peraí. O AC seria assim.
Acha que é a B também? Então, vamos descer aqui para entender a B. A B, sedentário sem anabolizante, área de infarto grande, tudo bem? Se ele ainda toma anabolizante, área de infarto maior. É isso que está falando no enunciado, né? Que piora. Uma pessoa que não faz exercício, que faz exercício, mas sem anabolizante, a área de infarto é menor, que o exercício físico ajuda, né? Mas se ela faz exercício com anabolizante, a área de infarto é um pouquinho maior. Então seria a letra B mesmo. A B é mais certinha disso. Deixa eu só ver. Porque no livro de vocês tem exercícios diferentes do que estão aqui no meu. Deixa eu ver como é isso. Eles mudaram. Essa quatro aqui, ó. Maratonista brasileiro Vanderlei Cordeiro de Lima foi responsável por acender a pira olímpica na cerimônia de abertura dos Jogos do Rio 2016. Sobre o tecido muscular dos atletas maratonistas, é correto afirmar que é constituído por igual quantidade de fibras de contração rápida e de contração lenta, apresenta baixa quantidade de mioglobina, contém predominância de fibras de contração lenta com alta irrigação sanguínea, contém predominância de fibras de contração rápida e com grande quantidade de mitocôndrias, é constituído por células uninucleadas. Qual que vocês acham? Lembra, maratonista fica correndo um tempão, né? Ele tem que ter fibra do tipo 1 vermelha ou do tipo 2 branca? Oh, lembra que a fibra do tipo 1 vermelha, ela leva esse nome porque tem muita mioglobina, tem muita mitocôndria, ela faz contração lenta e prolongada, né? Dura por muito mais tempo, para atividades físicas de mais tempo. Fibra do tipo 2 branca, ela faz mais fermentação, faz respiração anaeróbica, né? E aí ela faz é para que aquela atividade física de rápido esforço, mas que dura pouco tempo, né? Então, o Colop acha que a letra é C. Mais alguém? A Ana também acha que é C. Isso mesmo, galera, letra C. Fibra de contração lenta com alta irrigação sanguínea até para poder aguentar, né? O tempo que ele for correr, certinho. Professora, Oi. você pode fazer a quatro das propostas? Posso? Deixa eu ver aqui. Acho que está na próxima página. Posso? Aqui. O tecido muscular é caracterizado por apresentar células. Deixa eu anotar só. Cara, chegou. Células altamente contráteis. Nos vertebrados, há três tipos de tecido muscular: estriado esquelético, estriado cardíaco e liso. Embora basicamente todos apresentem o mesmo mecanismo contrátil, existem diferenças importantes que os adaptam às funções particulares. Sobre esses três tipos de tecido muscular, são feitas as seguintes afirmativas. Aí, vamos descendo aqui. As células do tecido muscular estriado cardíaco apresentam ramificações. Estão unidas entre si por estruturas típicas e especializadas da membrana citoplasmática, os discos intercalares. As células do tecido muscular liso, típicas de órgãos viscerais, são geralmente unicelular e uninucleadas e fusiformes. Pela ausência de filamentos de actina e miosina em seu citoplasma, não apresentam as estriações características das células musculares estriadas cardíacas, estriadas esqueléticas. As células do tecido muscular estriado esquelético, também denominadas fibras musculares, caracterizam-se por serem alongadas e possuírem muitos núcleos, uma vez que derivam da função de diversas células durante a fase embrionária. E aí está perguntando qual que seria a correta, né?
2 e 3, 1 e 2, 1 e 3, 1 ou 1, 2 e 3? O que que vocês acham? A Lívia tinha colocado a B falando que era 1 e a 2, né? E quem mais? Mas alguém? Qual que vocês acham que tá certo, gente? Bota aí pra mim. Ou qual que você acha que tá errado? Ô, Lívia, olha só. Quando a gente fala da letra B, o que está errada na letra B? O tecido muscular liso é encontrado em órgãos viscerais, não sei o que e tal. É, ela é bem específica essa. Mas o que está errado é que está escrito assim, ó, ausência dos filamentos actina e miosina. Não é ausência. Eles têm os filamentos, mas não é no mesmo arranjo que os tecidos musculares, estriado cardíaco e o esquelético. Lembra que eu falei que o liso, ele não tem as estrias transversais, que são aquelas assim que ficam passando, né? Que a gente acha nos outros. Mas tem actina e miosina sim, tanto que consegue contrair, só que a contração é bem lenta e involuntária. Então, eles têm actina e miosina. O grande erro aqui, ó, falando, tem actina e miosina, tá falando a ausência dos filamentos, não, possui. Agora aqui, embaixo tá tudo certo, falando que tem muitos núcleos, derivam da fusão de várias células, né? Isso tá certo também. É, fibras musculares também tá certo. Então seria 1 e 3. Ela é bem especificazinha mesmo. Deixa eu ver se eu acho mais alguma aqui. Deixa eu só ver se tem essa daqui, que eu passei por ela. Eu acho que não tem. Porque não, eu tô com um livro antigo, né? Que não peguei, não pude pegar um livro novo. É, não tem aqui. Deixa eu tentar abrir a lista. É. Pois foi essa que eu passei para vocês. Qual foi a da UERJ que, Mafê, que você estava falando? É uma que tem uns gráficos, tem a ver com liberação de cálcio, eu acho. Ah, tá, peraí. É porque eu acho que se envolve... Ah, é sistema nervoso também, né? Deixa eu achar ela aqui. Tá. Então vamos ver, eu achei ela, achei. Ela aqui. O aldicarb, conhecido popularmente como chumbinho, é uma substância de alta toxicidade derivada do ácido carbâmico. Ele age inibindo a acetilcolinesterase, enzima que, hidrolisando o mediador químico acetilcolina, desempenha um papel importante no processo de transmissão do impulso nervoso em sinapses, como as encontradas nas junções neuromusculares. Observe a concentração de cálcio medida em dois compartimentos de células musculares em repouso.
Então, tem muito mais cálcio nas vesículas sarcoplasmáticas do que no citosol, né? Aí, nos gráficos a seguir estão representados na mesma escala anterior, observe algumas alterações na concentração de cálcio nesses compartimentos. Aí tem um, o dois, o três e o quatro, né? O gráfico que mostra a ação do Aldicarp logo após a sua penetração na junção neuromuscular é qual? Vamos tentar entender aqui, isso daqui é do impulso nervoso. Quando o impulso nervoso ele chega no músculo, tem a acetilcolina, é um neurotransmissor, a gente vai falar disso de sinapse hoje. A acetilcolina, ela passa, ela é liberada, né, um neurotransmissor liberado ali na fenda sináptica, e ela passa o impulso nervoso adiante. A acetilcolinesterase é uma enzima que ela vai inibir a acetilcolina. Então, quando tem acetilcolinesterase, a acetilcolina não vai mais se ligar a receptores e o impulso não consegue passar. É como se fosse assim, tipo, ó, não quero que o impulso passe mais. Então, libera acetilcolinesterase e aí o impulso não consegue passar. Essa substância está dizendo que inibe a acetilcolinesterase. Então, o impulso continua passando, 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 tá? Quando o impulso nervoso ele chega na junção neuromuscular, tem o túbulo T, que é tipo uma entradinha assim na célula, que aí esse estímulo chega e estimula cálcio sair do retículo sarcoplasmático e ir para o citosol. Por quê? No citosol, ele vai se ligar lá naquele, quando a gente falava da actina e miosina, ele se liga, no, tem o site de ligação para o cálcio, e aí, lembra que a actina ela muda a sua conformação? De forma que a miosina agora vai conseguir juntar nela e puxar. Isso seria da contração normal. Então, quando mostra aqui, óbvio que em repouso vai ter muito mais cálcio dentro do retículo sarcoplasmático do que no citosol. Quando chega o impulso nervoso, vai ter menos no retículo sarcoplasmático, porque o cálcio saiu de lá, e mais no citosol da célula. E como o chumbinho, ele inibe a acetilcolinesterase, ele faz com que o impulso continue passando. Então, muito cálcio vai sair do retículo sarcoplasmático e ir para o citosol. Então, é isso que você tem que procurar nesses gráficos aqui, o que mostraria melhor isso. Então, nos gráficos a seguir, representados na mesma escala do anterior, observe algumas alterações de cálcio. Aqui está mostrando a mesma quantidade, então não seria de jeito nenhum número 1. Aqui está mostrando pouquíssima quantidade no citosol e, tipo, mesma quantidade pouca no retículo sarcoplasmático, também não. Esse 4 me mostraria como se fosse quase igual como que estava antes, né? Muito cálcio dentro, guardado, pouco no citosol, isso daqui é caso o impulso não estivesse passando. Mas como o chumbinho inibe a acetilcolinesterase, a acetilcolina vai continuar sendo liberada e aí vai ter contração, vai continuar loucamente tendo contração. Então a resposta seria o 2, ó. Você ter menos cálcio no retículo sarcoplasmático e mais no citosol. Vê se agora foi, Mafê. Entendi, obrigada. Nada. Essa depois, ó, galera, quem eu para não ficar muito tempo aqui, quem ainda não fez essa lista, faça e me fale depois de dificuldades. O que eu falo para vocês focarem mais de tecido muscular, vale muito a pena vocês lembrarem a diferença dos três tecidos, que isso cai em prova, saber qual que é a contração rápida, qual que é lenta, qual que é voluntária, involuntária, rítmica, essas coisas. Saber sobre os tipos de fibras musculares e como que acontece a contração. Então, seria tipo esses três tópicos mais gerais para vocês darem uma olhadinha, tá? Então, como mostra o sarcômero relaxado, o sarcômero, né, contraído, isso é importante vocês darem uma olhadinha. Alguém tem alguma dúvida a mais aqui? Porque a gente continua. Deixa eu até ver como é que está isso no livro de vocês. A gente vai falar de tecido nervoso. Ver se tá igual no livro. Potencial de ação. Acho que sim.
Começa nada, tecido nervoso é super legal. Olha só, a gente vai começar tecido nervoso hoje. Deixa eu só me virar aqui, senão vocês não me veem. Eu achei esse GIF o máximo. Adorei. Vamos lá, o que vocês lembram de tecido nervoso? Manda aí no chat, eu falo. Qualquer coisa. Célula, nome de célula. Sinapse, boa. Que mais? Qual o nome da célula, a principal célula do tecido nervoso? Neurônio, sim. Existem outras células também. A gente fala células da glia. Seriam responsáveis pelos sentidos, grande parte, tá? Sim. Percepção sensorial do ambiente. Sobre a percepção, a resposta e tal, a gente vai falar disso dentro de sistema nervoso. Por algum motivo, você lembra o nome de Baía de Mielina? Isso aí. Baía de Mielina é super importante para o impulso nervoso passar rapidinho. A gente vai falar dela hoje. Então, vocês estão meio climatizados já, tá? Então, continuando aqui, ó. Quando a gente fala do tecido nervoso, a origem embrionária dele é no folheto embrionário da ectoderme. Lembra que nós somos triblásticos, então a gente tem ectoderme, mesoderme e endoderme. Então, o tecido nervoso vem da ectoderme. E você vai encontrar no tecido nervoso milhares de neurônios, que são as principais células para propagarem o impulso nervoso. Mas você também vai encontrar os chamados gliócitos, células da glia, ou ainda chamado neuróglia. No livro de vocês, eu acho que está escrito como gliócitos. Então, começando já por esses gliócitos ou células da glia, para depois a gente focar no neurônio, são células que estão também no sistema nervoso, né? Fazem parte do tecido e elas desempenham funções específicas, cada uma delas. Quais são elas, as quatro principais, né? Oligodendrócitos, células de Schwann, micróglia e os astrócitos. Tanto os oligodendrócitos, que são esses aqui, quanto as células de Schwann, elas formam a bainha de mielina de neurônios que são mielinizados, né? Que tem mielina. O que vai ser essa bainha de mielina? Vai ser uma cobertura aqui, tipo um revestimento ao redor do neurônio, de uma parte específica do neurônio chamada axônio. E eu vou falar dela daqui a pouquinho, mas ela ajuda na propagação do impulso nervoso. O impulso nervoso passa muito mais rápido em neurônios que têm essa bainha de mielina do que em neurônios que não têm. Então, olha um oligodendrócito, é uma célula que tem a sua projeção e acaba envolvendo o axônio. Da mesma forma que as células de Schwann, elas também envolvem o axônio e formam. A grande diferença é que os oligodendrócitos, eles formam a bainha de mielina no sistema nervoso central. Vocês lembram qual que é a diferença do sistema nervoso central para o sistema nervoso periférico? Porque as células de Schwann formam a bainha de mielina no sistema nervoso periférico. Qual que é a diferença, gente, desses dois sistemas? Nervoso central e nervoso periférico? Eu pero. Pensa assim, ó, central, periférico, periferia central. Quem você acha que faz parte do sistema nervoso central? O João falou que imagina que seja um que seja onde o bagulhinho surge e o outro lança o movimento. Gostei dessa definição.
Léo, quase isso. Não, aqui na cabeça a gente não tem só o cérebro, a gente tem outras estruturas também. Então é encéfalo e medula espinhal é o sistema nervoso central. O sistema nervoso, opa, falhou. Foi na trave. Sistema nervoso periférico são todos aqueles nervos que saem da medula espinhal e vão inervar o resto do corpo. Então, central, encéfalo e a medula espinhal, que passa no meio da coluna vertebral, e o periférico sai da medula espinhal e vai para o resto do corpo. A gente vai ver isso dentro de sistema nervoso depois, tá? Então, assim, João, quando você falou o bagulhinho que surge, o outro que lança o um movimento. Tá, acho que é dentro. É uma definição assim diferente. Então, oligodendrócitos e células de Schwann formam a bainha de mielina, super importante para a transmissão do impulso nervoso. A micróglia é uma célula que ajuda na defesa, ela faz fagocitose de corpos estranhos. Então, isso está lá no nosso tecido nervoso também. E os astrócitos ajudam na nutrição dos neurônios, mas eles também envolvem os capilares sanguíneos. Deixa eu ver o que que mandou aqui. Pode vir, Enem, isso aí. Muito bom. Então, assim, não aparece muito sobre essas células em prova, não, tá? Eu já vi, mas eu já vi mais perguntando disso em questões mais do Nordeste e tal. Aí, vamos falar do neurônio. O neurônio, sim, aparece muito em prova. Importante saber dele, vamos lembrar. Neurônios são as células que recebem estímulos e respondem a esses estímulos, né? E esse estímulo, a gente pode falar que é um estímulo que excita o neurônio porque ele vai passando através do neurônio para propagar essa mensagem. E essa mensagem, quando ela é propagada, ela pode ir de um neurônio para outro, ou de um neurônio para um órgão, de um neurônio para o tecido. O que a gente tinha falado de contração muscular é justamente a propagação desse neurônio, desse impulso nervoso, né? O neurônio chega até ali próximo do músculo e aí ele passa o impulso nervoso para o músculo. Então, esse nome, esse local onde acontece isso, a gente chama de junção neuromuscular. Então, nem sempre o impulso nervoso vai estar passando de um neurônio para o outro. E aí formam realmente circuitos dentro do nosso corpo. Quando a gente olha um neurônio, o que que a gente vê, né? A gente vê esses raminhos, assim, esses galinhos que são chamados dendritos. E os dendritos são eles que recebem o estímulo nervoso. Eles vão ter na membrana, né, do dendrito, porque tudo isso daí é uma célula só. Eles vão ter na membrana lá dos dendritos receptores que vão reconhecer os neurotransmissores. Eu vou mostrar para vocês a sinapse, mas eles reconhecem o neurotransmissor e conseguem passar aquele estímulo adiante. Então, os receptores, por isso que eles recebem os estímulos, são esses galinhos aqui. Aqui no meio nós temos o corpo celular, que é onde vai ter mitocôndria, núcleo com DNA e tudo mais, e é o centro metabólico. E tem uma projeção do corpo celular chamada axônio, que é tudo isso aqui até aqui no final. E aqui no final tem esses botões terminais do axônio, que também podem levar o nome de telodendros. Telodendros. Isso tem no livro de vocês o nome deles, tá? Telodendros. Mas tudo isso é axônio. E aí, olha a bainha de mielina aqui. Isso daqui está mostrando que é uma célula de Schwann que está formando a bainha de mielina. E vocês conseguem ver que a bainha de mielina ela não é contínua, né? Tem uma célula de Schwann envolvendo, depois outra, e tem um espacinho. Esse espacinho entre as bainhas de mielina é o chamado nódulo de Ranvier. E é muito importante isso para que o impulso pule. Quando esse impulso chega aqui, ele pula, por exemplo, ele chegou aqui na bainha de mielina na primeira, para ele passar para a segunda, tá vendo que não tem uma continuidade de uma bainha para outra? Ele pula, eles são impulsos saltatórios. Isso diminui o tempo que aquele impulso vai passar ao longo do axônio.
que vai estar conduzindo esses impulsos, né? Junções, junção. Eu falei que a junção neuromuscular é o nome que se dá ao local onde tem a terminação de um neurônio, né, uma fibra nervosa e um músculo. Então, quando a gente falou que o impulso nervoso chega no músculo para contrair, esse neurônio ele libera seus neurotransmissores ali próximo do músculo e esse impulso passa para dentro do músculo, que é o que a gente estava estudando da contração. O nome de quando tem um neurônio e um músculo junto é junção neuromuscular, é o local onde acontece isso. Vou colocar uma imagem aqui para vocês depois. Volta no mesmo link, tá, galera? Que vai acabar aqui.